amigos, meu nome é Silas, sou músico, saxofonista brasileiro. Nessa temporada estarei com vocês, junto com os meus companheiros da banda Infinity, fazendo o melhor da música latina e internacional para todos vocês. Agora eu vou apresentar para vocês essa maravilhosa equipe, a banda Infinity, que estará com vocês todas as noites. Na bateria, Denilson, no contrabaixo, Gabriel, no piano, André Costa, no teclado, Johnny, e os nossos maravilhosos cantores que emocionarão vocês todas as noites, Lucas Carvalho e Vanessa Maia. Estou há 4 anos trabalhando com Pumantur, porque além de estar perto dos passageiros, poder fazer música de excelente qualidade, eu tenho a oportunidade também de viajar bastante, conhecer várias cidades maravilhosas e países maravilhosos. Aos 7 anos eu comecei a aprender música na igreja, tocando na banda junto com os meus pais e os meus irmãos também. Depois, quando eu me profissionalizei, toquei em várias orquestras no Brasil e também gravei em vários programas de televisão. Sejam bem-vindos ao Horizon e tenham um excelente cruzeiro. Tchau!